avançou a segunda fase em 2014, exatamente contra o Palmeiras, levou a melhor. Olha o lançamento feito à frente, o toque na saída, Daniel! Diz, é nisso que eu acredito, sai de trás o Daniel, o toque feito à frente, vem para o caminho, carrega o Arancíbia. Toca na direita para o Vitinho. Devolução para o Arancíbia. Sobrou para o Cauê. Driblou o goleiro. Pintou primeiro. Palmeiras. A bola sobrou. A gente precisa ver a posição do Cauê no momento que a bola partiu. Aí o Cauê driblou. A cobertura. Acreditou o Daniel. Cauê. Vitinho. Que lindo toque para o Cauê. Arthur fechou pelo meio. Marcos Bezerra. Arthur puxou para a esquerda. Palmeiras.